À noite ela estala muito, tá? Quando nós estamos dormindo, ela estala muito. Está chovendo muito num quarto lá em cima. São nestas condições que Elza e seu Aristeu vivem com a família no bairro Terra Firme, em Belém do Pará. Quando a chuva se intensifica, o dia a dia na casa fica bem complicado. A estrutura da casa, não tem estrutura, não foi feito percinta, não tem percinta. Ela é levantada nos esteios, tá? Mas ela já foi para o fundo 3 vezes, né? Foi para o fundo 3 vezes, por isso nós estamos nessa, por grande chuva, ela larga toda. Então, já estamos preocupadas com esse inverno, porque não tem mais o quente subir, tá? A casa, estamos sem fio, estamos com a cabeça no teto já. Hoje o ambiente se tornou ainda mais desconfortável devido às condições de saúde de Aristeu. Com a visita dos pastores e a avaliação social, a Assembleia de Deus vai reconstruir a casa do casal. Após a verificação estrutural da residência, a igreja pretende iniciar as obras o quanto antes. Será um trabalho árduo, um grande desafio. Aqui eu tenho certeza que será feito estaca raízes com mais de 9 ou até 12 metros de profundidade. Eu quero dizer para você que agora é a hora de você arregaçar as mangas. Você não pode trabalhar com a gente, mas você pode doar. Iremos precisar de cimento, seixo, ferro, areia, esse material grosso, tijolo, para começar essa grande obra. Você que já teve umbrado conosco nas outras casas, que nos ajudou com cerâmica, argamassa, qualquer material de construção, laje, telhas, madeirame, não vamos precisar de você. E você que ainda não teve oportunidade, terá agora, meu irmão. Vamos precisar muito do teu apoio, contamos com você, nos procure. Essa é uma obra que você pode ajudar em qualquer momento, seja na parte estrutural, na parte de acabamento, na parte de mobiliário, toda e qualquer ajuda é muito bem-vinda. De repente você tem um armário em casa, uma cama, que não está utilizando, mas está em boas condições, doe, porque essa obra é tudo para a glória de Deus.